Senhor presidente, senhores vereadores, comunidade que nos assiste através da TVL, se faz presente também, meu amigo Bonates, quando possível sempre presente a essa casa. Eu quero fazer aqui um pedido à TVL, em especial ao Ari, que solte as imagens que eu estive fazendo algumas visitas, inclusive na Bernardo Scheidmantel. Ari, se puder soltar. Senhoras e senhores, essa via é uma via importante da nossa cidade, que iniciou enquanto era vereador, continuou enquanto era vice-prefeito e agora continuação do governo Napoleão com relação ao andamento dessa obra. Importante ligação que liga ali próximo a Santa Clara, BR-470, até a Casten, ou que seja a transversal da Werner Duve. Importante obra que vem beneficiar toda aquela comunidade. Eu quero parabenizar o Executivo pela iniciativa e fazer com que essa comunidade seja prestigiada por mais essa obra que vem atender aí os anseios da nossa sociedade. Parabéns ao Governo do Estado, ao Governo Federal, ao Município pela iniciativa. Muito obrigado. Também quero botar aqui as imagens da rua Amsterdã, que iniciou quando eu era vice-prefeito, juntamente com o prefeito Napoleão. Iniciamos ali o início das obras e hoje essa rua está totalmente concluída. Uma rua que atende aí a ligação também do bairro Tupavazinha, Badenfurt, Salto Norte. Sem dúvida, faz-se necessário fazer menção dessa obra. Eu tive a oportunidade de visitar todas as residências, conversar com os moradores, e é uma obra que trouxe mais qualidade de vida para aquela comunidade. Importante obra para contribuir com a cidade. Então, parabéns ao Executivo, aos moradores que se empenharam também, juntamente com o ex-secretário de Obras, Paulo França, que se dedicou para essa belíssima obra, trazendo qualidade aí de vida para a comunidade. Senhoras e senhores, também gostaria de mostrar as imagens agora da rua Professor Jacob Nash. Ari, posso mostrar ali? Na verdade, professor Jacob Nash, aqui me permite fazer um gancho também sobre a Frederico Yentes. Como os senhores estão vendo, está sendo feito todo o passeio público, dando qualidade de vida para as pessoas. Não diferente também da Gustavo Zimmermann, mas estou usando as imagens da professor Jacob Nash. E por algum motivo essa obra está sem estar em andamento. Então, eu estou solicitando ao Executivo, né, falar com o secretário também, Regis, para que viabilize o mais rápido possível o andamento dessa obra. Sei que está acontecendo o andamento da mesma na Frederico Yentes e também na Gustavo Zimmermann. Não diferente, nós precisamos que essas obras sejam atendidas na professor Jacob Nash. Até porque, vereador Ito, naquela região vai ser o Educandário. O ensino, o segundo grau, na verdade, ali na região, da professora Jacob Nash, o investimento do governo do Estado, vereador Gilson, Vossa Excelência, que é também da área da educação, sabe o quanto é importante. O vereador Veneza, que foi vereador nessa casa, os demais vereadores que aqui estão, muitos deles têm conhecimento e sabem da demanda que nós temos de executar o colégio de ensino, o segundo grau, ali naquela comunidade, e sem dúvida precisamos trazer uma obra de qualidade, ou que seja, garantir o passeio público para dar mais segurança aos nossos munícipes. E agora, eu quero me ater à questão da segurança pública. Líder do governo, eu estive aqui por 8 anos, fiquei por 4 anos como vice-prefeito, quando o prefeito Napoleão estava aqui também, agora quando o prefeito, vereador e prefeito, sempre cobrando do Estado mais segurança, com todas as nossas entidades organizadas. Então, estou com o requerimento pronto, vou apresentar. Fizemos mais de 10 mil assinaturas, fizemos um abaixo-assinado com mais de 10 mil assinaturas, entregamos ao secretário Bruga, se me permite dizer, e fizemos também todo o processo de viabilizar junto ao governo do Estado reuniões. E não tivemos êxito na época. Agora, diferente do atual momento, nós vamos solicitar uma reunião, vou conceder, uma reunião junto ao secretário,
para viabilizar realmente uma reunião com as nossas entidades, que 1.080 novos agentes de seguranças, sem dúvida vai ter que vir alguém para Blumenau para dar mais segurança à nossa gente. Concedo. Com a palavra em aparte, vereador Ito. Nobre vereador, parabéns por esse tema. Eu acredito que hoje, aqui nessa casa, praticamente todos os vereadores vão defender esse mesmo tema, que é muito importante. Faço coro às suas palavras. Esse abastinado, se o senhor guardou uma cópia desse abastinado, vamos engrandecer nessa audiência pública e fazer um abastinado com 20, 30 mil pessoas. Porque se hoje foi determinado o governador para 1.084 policiais, que só vão vir em dezembro, quanto mais força se unir em prol de reivindicar, mais policiais nós vamos ter na nossa região. Mas parabéns pelo seu tema. Obrigado, eu quero agradecer a sua parte. Sem dúvida, nós vamos fazer a solicitação junto às entidades organizadas e viabilizar uma audiência com o senhor governador. Tenho certeza que vai atender, ele tem atendido aí algumas reivindicações. Claro que não tem atendido a contento, mas vai, sem dúvida nenhuma, nos ajudar na questão do processo da segurança pública no nosso município. Obrigado.